E aí, meus amigos, tudo bem com vocês? Bem-vindo a esse humilde canal, bem-vindo a mais uma jogatina retrô aqui, onde hoje eu estarei apresentando a você um mega jogo aí que eu conheci ele aqui nas plataformas arcade jogando emuladores, chamado Dodonpachi. O nome é sugestivo e lembra até o nome de personagem de Tekken até, né? Mas não, é um jogo de navezinha. Um sinal muito bonito aí, como você está podendo comprovar. Agora, em relação a essa tela aí, cara, essa tela espremida, eu sei configurar ele aqui no emulador MAME para que ele fique com a tela estendida. Só que tem um problema, quando eu faço isso, cara, e gravo, eu já tentei fazer uma gameplay já disso, o jogo fica todo deteriorado na tela, entendeu? Depois fica todo rasurado. Não dá para entender direito, o FPS cai também pra caramba. Aí eu preferi deixar nessa configuração original do arcade aí, para que a gente tenha uma boa qualidade visual aí, entendeu? E como você já tá vendo aí, eu já tô passando bastante sufoco aqui no início da gameplay. Isso é normal, cara. Pra piorar, o meu computador já fazendo descanso de tela já cedo. Complicado. Tudo por conta. Mas a gente vai conseguir fazer uma boa gameplay aqui e trazer uma boa diversão. Você é novato aqui no canal, amigo? Eu tenho uma notícia boa para te dar. Se você é novo aqui no canal e acompanha conteúdos assim retro game, eu estou sempre fazendo vídeos dessa natureza aqui. Então, te convido a inscrever-se para acompanhar outros vídeos dessa mesma natureza aqui no humilde canal do Gaia. Eu tô sendo encurralado aqui, ó. Caraca, mano. Calma aí, tiozinho. Sou apenas um noobzinho aqui, cara. Não sou esse jogador aí pro todo, não. Tá apelando muito jogo, cara. Começou com uma gama aí de dificuldade extrema. Mas tudo bem, mantemos nossa cabeça no lugar, não perdemos vida. Ah, e a galera que está acompanhando aí a série Metal Gear Solid 5 Phantom Pain no canal, o que eu tenho a dizer, cara? Eu gosto de estar fazendo Metal Gear Solid 5 em live, entendeu? Só que a internet está tretando. Quinta-feira que passou agora, na semana passada, eu tentei trazer a live aqui pro canal, mas aí caiu no meio do tiroteio lá, no meio da ação lá, a live caiu. Depois eu tentei ainda restabilizar lá e voltando, mas não foi possível, entendeu? E até para me enviar vídeos para o YouTube, eu estou passando dificuldade aqui. Minha taxa de upload não tá boa, então estou esperando isso tudo normalizar para poder estar trazendo de volta as lives de Metal Gear Solid 5. Se você está gostando da série no canal aí, fica tranquilo, que logo logo a gente vai estar aí retornando aí com a série aí numa boa aí. Eu perdi essa vida agora aí porque o computador fez o descanso de tela. Do jeito que eu vou ter que ficar toda hora apertando o teclado aqui para evitar isso. Esse problema só fica assim, cara, quando eu tô gravando com gameplay. Se eu não gravar gameplay, nada disso acontece. Eu posso ver tudo, ver filmes aqui, fica tudo no Manais. Isso é a Troia mesmo, cara. Mas tudo bem. Fazendo uma série aí de jogos shoot aí no canal, jogos retro shoot. Temos também a Aerofight aí, fiz esses dias aí um gameplay de Aerofight. Não tão apelativo conforme esse jogo aqui já tá sendo. Vamos para mais um boss. Eu só tenho duas bombas. E ele tem uma infantaria de tiro pra mandar pra cima de mim. Perco uma vida aí, eu vou ficar puto pra caramba. Ele já ia arrancar a vida minha, cara, se eu tentasse desviar ali. É melhor passar sem perder vida do que ficar tentando se exibir aí e perder vida de bobeira. Deixa isso daí com jogadores profi aí. Com os pró. Como é que a fase já começa? Eu
os capangas atiram do mesmo jeito que os bosses. Aí, mano, não tem como. Se encurrala mesmo, cara. Pra dois facilitaria mais minha vida. Tinha falta do segundo play aqui, comigo aqui pra jogar aqui. Vamos usar como. Aí, um dos jogos em que a bomba não é pra ficar de enfeite ali no canto esquerdo do telão. A bomba é pra ser usada constantemente nesse jogo. Te obriga, cara, você não ficar guardando bomba. Só quem é muito pro mesmo pra ficar guardando bomba nesse jogo aqui. Acho que esse jogo aqui é bonito, porque é um visual fenomenal. Na verdade, seja dito. Aí uma bomba, peguei. Já deu pra ter usado o tempo. Nada não é pra ficar guardando. Caraca, como eu passei ali, cara. Mentira. Agora seu PU me favoreceu agora. Foi herói, cara. Agora não deu. Sorte assim é uma vez só. Aproveitar que a nave tá transparente pra mandar logo uma bomba e sair catando que foi perdido. Ah, e uma coisa de bom nesse jogo aqui que eu tô notando é que mesmo quando você perde vida e continua, o tiro continua forte. O tiro continua massificante ainda aí. É super ainda. É um ganho, né? Que na maioria dos jogos de nave, quando você perde vida, continua e o tiro diminui. A gente tem que começar tudo da estaca zero e melhorar no tiro da nave novamente. Complica a nossa vida. Cara, eu não mexi na dificuldade desse jogo não. Eu acho que ele é assim de natureza mesmo. É a segunda vez que eu tô jogando ele. Se eu joguei ele uma vez, eu descobri ele através de uma coisa que eu tinha feito. Não sei esse jogo na minha infância, quando eu era novo, não. Né? Eu só tenho uma bomba. Começar já usando ela, não escopia pra ela. Ah, tá de sacanagem, né? Achei que eu ia escapar disso. Nem como. Dá pra jogar limpo. Dá pra jogar limpo. Dá na habilidade no seu nível. Uma bomba, aí você troca então, gasta uma bomba e pega o outro.
Cara, isso não é normal não, cara. Ficar usando bomba o tempo todo pra se desviar. O jogo é muito apelão. Ele tem de bonito, ele tem de apelativo também. Tá doido, você supera, cara. Aí. Nem vi minha nave, eu ia tomar mais uma rajada ali. Caraca, ele atirou perto de mim, cara. Queima roupa. Cara de pau, mano. Cara duro. Eles estão atirando de perto. Hora do boss. Yuri. Estilo Transform. Pergunte como é que eu fiz isso, que eu não sei. Tá bom. Eu ia esperar eu acabar de ficar transparente pra já me atingir ali. Eu vou chamar na boca mesmo. Não adianta querer jogar bonitinho, os caras devem me ajudar. Aquela pouco não, é muito mesmo da conta. Eu morri, cara. Eu não entendi a lufra de nada agora que eu morri. Que nada, tipo, cara. É muito elemento na tela, sabe? A pessoa praticamente nem entende direito o que tá acontecendo. Por mais que se concentre, é muito tiro na tela.
defender dessas. Dessa gente que dá mais fogo aí. Tá bom. Realmente. Vê a velocidade que ela já aparece na minha frente? Complicado, só de pensar em desviar dela já. Já é assustador já. As fases já começam com sufoco desde o início, cara. Olha aí, ó. Tanto de artilharia que tava vindo pra cima de mim ali. Caraca, irmão. Pra que é isso, cara? Por que tá ficando nessa cena? Finalizado. Nice Tree Fighter.
depois de tantas vidas perdidas, tanto tiroteio, tantas bombas lançadas, tá aí o jogo finalizado com sucesso. Agora, se fosse um desafio aí zerar esse jogo perdendo um ou dois continues só, não passaria mesmo nesse desafio. Mas que é um jogão, é, cara, do Don Pacho jogão. Existe também a versão 2 desse jogo aí. Eu até baixei aí, mas todos que eu baixei vieram com defeito. Ou talvez não eram compatíveis com o meu sistema multi-arcade. E colocamos recorde. Então é isso, meu amigo. Encerro aqui a gameplay de hoje. Obrigado você que assistiu o vídeo. Fortíssimo abraço e até a próxima. Valeu!